É porque eu tô com esse esquecimento. Mas era sábado, ó. Aqui é Lá menor, não sabe? Aqui é segundo Lá menor. E primeiro Lá menor e depois é a terceira, é isso. Porque tem hora que a gente erra, mesmo, porque faz Com certeza, muito a gente tempo. entende. Segundo é aqui. Primeiro. Não.